lugar no Brasil para tudo. E o eucalipto também tem o seu lugar, sem dúvida nenhuma, porque ele é madeira que cresce mais rapidamente. Você extraindo e utilizando o eucalipto, você está deixando de utilizar as madeiras nativas que existiam aqui há milênios. A preciosidade das matas nativas dessa fazenda é uma coisa impressionante. E de altíssimo alcance. Tanto meu avô teve fazenda atrás desta fazenda aqui, e meu pai nasceu aqui. Então, em criança, meu pai me trazia para essa região para conhecer. E eu gostava de fauna, e flora e mato, sempre gostava. Então eu vinha para cá e fiquei conhecendo como é que era aqui, conhecer madeira. Desde pequeno, eu gostava de reconhecer as espécies, fauna, flora. Em 1973, me convidaram para chefiar a primeira organização federal de meio ambiente, que era a Associação de Defesa da Flora e da Fauna. Eu venho de uma geração e de uma família que trabalhava as madeiras nativas. Meu pai era carpinteiro e eu nasci dentro da carpintaria dele, vamos dizer assim, desde menininho. Então, a gente aprendia que as madeiras boas, vamos dizer entre aspas, eram as nativas, ou seja, a peroba rosa, o ipê, o jatobá, maçaranduba. Todas as espécies hoje em fase de extinção. Então, esse tempo acabou. Estudou-se espécies que pudessem produzir lenha para cidades que cresciam. A imigração crescia. E os dormentes das estradas de ferro necessitavam de muita madeira. E as locomotivas consumiam uma quantidade, parece brincadeira, mas os lenheiros de Ribeirão Preto, de Campinas, de outro lugar, eram extensões enormes de lenha amontoada para as locomotivas queimarem. Na verdade, o eucalipto é uma madeira australiana. Ela surgiu da Austrália e veio para o Brasil, os portugueses. Então, existem muitas espécies no Brasil. A Companhia Paulista de Estrada de Ferro, através do Dr. Edmundo Navarro de Andrade, resolveu, com a diretoria da Paulista, os donos da ferrovia, a plantar eucalipto. Começou em Jundiaí, por Rio Claro. A Mujana também começou a plantar eucalipto. A Sorocabana também tinha eucalipto, porque ele desenvolvia muito bem. Quando comecei a tratar do assunto lá nos anos 50, havia uma associação cujo único objetivo era combater o plantio do eucalipto. O eucalipto era considerado uma madeira de segunda, vamos dizer assim, de outra categoria. Por quê? Porque exatamente existiam as nobres, as nativas. Então ninguém ligava para o eucalipto. Achava que o eucalipto ameaçava os cursos de água, e que podia prejudicar a terra. E naquele tempo, as tecnologias, digamos, florestais ainda estavam muito no começo. Mesmo porque existia muita abundância das outras madeiras. Então, ninguém ligava para aquela madeira que crescia muito rápido, que supostamente tinha uma resistência ou propriedades mecânicas inferiores. Inclusive,
os que plantam eucalipto e celulose em larga escala deixam também uma área grande de florestas nativas preservada. Privilegiado. A mata está aí, então você tem toda uma fitofisionomia de mata natural. Todas as árvores da floresta primitiva estão aqui. Isso é uma riqueza inestimável que vocês têm aqui e a gente percebe claramente que vocês preservam. Isso são bancos genéticos que estão aí. São bancos genéticos. Da mesma forma que num banco você guarda dinheiro para ficar lá e te render frutos, né, usufruir, a mata também. Nós devemos ter aí uns 26% de reserva, de mata intocável e o restante com áreas de preservação permanente. Na ordem de 30%, acredito até 35% da área é com mata nativa. Eu acho que ele deve fazer como ele já está fazendo, quer dizer, uma parte protegendo uma mata nativa que tem lá, que dizem que é muito, boa. Hoje nós fazemos o dito aí, o cultivo mínimo da floresta, o menos impacto ambiental na hora de reformar, na hora de plantar, possível, né? Existe uma campanha contra porque acha que as extensões são muito grandes de eucalipto e que isso, então, seria a implantação de desertos verdes. O que eu acho que é uma crítica injusta, porque eles são obrigados também a conservar a mata nativa. Em muitos lugares, as matas nativas estão sendo conservadas pelas companhias madeireiras. Todas as matas que nós temos na propriedade são interligadas através das APPs. Então, mesmo que a gente tenha uma mata que seja circulada por eucalipto, ela tem uma interligação por água e por mata, formando braços aí, e onde os animais podem estar se locomovendo tranquilamente por essas áreas aí. Fauna que vocês têm aqui, só não tem, quem sabe, anta, essas coisas que requerem uma área grande para existir e tal. Nós temos uma série de espécies que acabam ocorrendo aqui junto com o eucalipto. Matas que sobreviveram são muito poucas. Então, é de todo interesse que isso seja preservado.
Por que, que o eucalipto se deu bem no Brasil? Porque o clima é excelente para o seu crescimento, por isso que cresce rapidamente. O eucalipto produz 3 vezes mais madeira no Brasil que em outros lugares. O Brasil exporta hoje laranja, é o maior exportador do mundo de suco de laranja. Também pode ser e será o maior produtor de madeira de eucalipto do mundo. É questão de tempo. Vai chegar esse dia. O eucalipto, dada a sua rapidez de crescimento, é uma madeira ou é um produto que você pode cortar e imediatamente replantar. Em 8, 10 anos você já tem uma nova árvore, um novo produto ali para você industrializar, com excelentes resultados e propriedades mecânicas. Veja, eu sou engenheiro civil, um calculista, a minha preocupação, a madeira para mim é um elemento estrutural, é um material estrutural, eu vou usar na minha estrutura. Para a minha estrutura, o eucalipto é excelente. O eucalipto, hoje, é uma das espécies aí de reflorestamento, das exóticas aí plantadas no Brasil, a que traz um retorno econômico mais rápido. A madeira do eucalipto também tem um papel importante na economia, principalmente agora com os problemas na Amazônia. É um campo grande para desenvolver essa parte de madeira de eucalipto. Hoje em dia, o eucalipto é usado para uma infinidade de coisas. Hoje em dia, o eucalipto é usado para construção civil, por exemplo, uso de pontaletes, escoramento de laje, é feito caixarias, tábuas. Hoje a madeira de eucalipto é amplamente usada na estrutura, parte estrutural da construção civil, construção de telhados, para produção de móveis, de compensados, de aglomerados, de chapas de fibra, enfim, abriu-se muito leque. Inclusive, os resíduos gerados pelo eucalipto. Hoje a gente está falando de aproveitar a árvore 100%. O eucalipto é uma hardwood, é uma madeira dicotiledônea que tem um dispositivo de formação de células diferente das coníferas, das softwoods. 95% do seu volume é de madeira de alta resistência. No hemisfério norte, né, na Europa, Estados Unidos, Canadá, 90% da produção são com softwoods. Ao contrário do Brasil, nós temos muita hardwood e pouca softwood. Nós que temos as madeiras de grande resistência. Então, estamos um pouco direcionados na genética a produzir árvores que tenham características e qualidades para a serraria. Então, a gente busca clones, né, de eucaliptos urograndes, urofila com grandes, mas que já tenha sido feito algum teste, algum ensaio anterior que já demonstre a aptidão desse clone para a serraria. Se você vê o que o europeu usa madeira, o que se faz em madeira na Europa, pontes, ginásios, vãos de 70, 80 metros, entendeu? E tudo em estrutura de madeira. E o Brasil hoje está se tornando um dos maiores produtores de celulose de eucalipto. Então, a expansão, digamos assim, do mercado de celulose no mundo vai se fazer, não vou dizer somente, mas quase que somente com o plantio de eucalipto. Eu acredito firmemente que no futuro casas, até edifícios possam ser feitos com estrutura de madeira. E aí, é lógico, naturalmente vai surgir o eucalipto, porque ela é uma madeira que preenche essas necessidades de resistência mecânica que a gente precisa. Mobília comum, digamos assim, das casas, pode muito bem ser feita de eucalipto e até mesmo de uma madeira artificial, né, que é composta de cavacos pequenos de eucalipto e resinas especiais, dando um produto muito bonito, muito aceitável, muito durável, muito interessante. Tanto a seleção foi levando para eucaliptos moles, para a indústria de caixaria e tal, como hoje em dia os pallets. O país é tão próspero quanto a quantidade de pallets que ele faz, né?
maior parte da madeira da Amazônia vem para nós aqui, vem para os telhados do estado de São Paulo, vem para as construções, vem para os assoalhos, para os móveis, enfim. E então o que acontece? Quando a gente está produzindo uma madeira que substitui essa madeira da Amazônia, é lógico que a gente está diminuindo a pressão sobre a floresta nativa, né? A vocação da mantiqueira é produzir madeira. O ato de serrar madeira gera-se cavaco e serragem. É uma coisa que antigamente se jogava fora. Através desses dois produtos que a gente faz a briquetagem e transforma isso na lenha ecológica, né, ou briquete. Não existe um desperdício da matéria-prima de forma nenhuma. Ele é prensado e você, com isso, obteve o briquete. Que é a utilização total do resto da madeira, quer dizer, tudo que sobrou ali, qualquer pozinho. Galhos, ponteiros e muita coisa assim que só perdia, isso agora é usado como combustível. Para produção de calor, para geração de outras fontes de energia. Então tudo é utilizado, não se perde nada, né? Então eu acho que esse fato por si só já é muito ecológico. E é um combustível limpo. E o briquete, como você faz no processamento do briquete, você retira 95% da água. Então ele é uma lenha, vamos dizer assim, que queima 4,5 vezes mais do que uma lenha normal, porque não tem água. E a nossa intenção, no curto prazo agora, é de utilizar também os resíduos florestais, né, os restos da exploração florestal e outros resíduos do próprio manejo da floresta, resíduos de desbrota, enfim, o que a gente conseguir de resíduo na área florestal também utilizar na produção do briquete.